Olá, Juliana, me chamo Wender. Aqui é a escola onde você vai estudar. Venho aqui apresentar a nossa sala de aula. Como você possa ver, é bem refrescante. E aqui é o seu corredor. Entrando aqui na biblioteca, onde é refrescada pelo ar-condicionado. Obtendo também várias variedades de livros e jogos que você possa ler e jogar com seus amigos. Aqui também temos o nosso ar-condicionado, onde a sala fica fresca e você possa aproveitar a sua boa leitura. E também temos vários puffs, aproveitando sua leitura.